Eu quero tirar algumas dúvidas sobre sexo no quadro Tô Seca Pra Saber. Já abriu a braguilha do cara, se decepcionou e falou: meu Deus do céu, meu Uber chegou, dá licença, já. Eu tenho que ir. Já falou putaria, a pessoa não ouviu e quebrou o clima? Sabe quando você fala não sei o que, não sei o que lá de quê? Você também já. Já ouviu alguma coisa muito broxante e mandou o cara embora? Não. Eu já ouvi, não tô brincando. Senta nessa piroquinha. Sério. A gente podia dar uma aula pros homens do que falar. É, eu falei, cara, bola pra frente, bola pra cima, sei lá, mas tentei dar uma... Você já ficou com tesão numa pessoa no meio de uma cena? Já. Eu tava solteira e aí ele fez meu serviço, fez meu nome e fui pra casa. Eu já fiz meu nome também algumas vezes, sim. Já fiz meu nome. Mas também já tive vontade e não fiz meu nome. Ah, isso aí é minha quinta-feira de tarde. Isso aí eu também. Já fiz meu... Já tive muita vontade. Ah, eu fiz filme com o Cauã, né? Já transou em set de filmagem? Já. Mas nos estúdios Globo? É que eu tô aqui há muitos anos, gente. Já deu um belo pula pirata? O que seria um pula pirata? Pula pirata. Não. Não me incomoda. Não. Já fingiu orgasmo? Já. Cara, tem umas caras que eu faço quando eu tô em posições que não estão vendo a minha cara. Que é tipo, ou eu tô vendo TV, ou mandando e-mail, ou eu tô tipo, cara, que saco. Mas vira, eu tô... Mas de frente eu tô, cara, que situação horrorosa. Já fez homenagem? Homenagem a dois, que a terceira pessoa pegou um trânsito do caralho, não chegou e ficou só você e seu marido. Já fiz. Já fez? Já fiz. Com três? Com três. Ah, quando marcar depois me chama? Chama. Tá, obrigada. É legal? Eu não achei muito legal, não. Fiquei com um pouco de ciúme. Deus me livre! Mas eu fiz mais de uma vez, assim. Não foi bom. Eu fiz 17 vezes pra nunca mais. Já broxaram com você? Já broxaram comigo, claro. Obrigada, senhor. Obrigada, meu Deus. E fantasias, sei lá? Ah, eu já botei também, mas nunca fui muito criativa, assim. Eu falei, eu comprei o Oli e Pelicano. E aí, menina, não deu em nada. O cara foi embora. Tatá, você se desmerece muito. Eu tô... Não. Eu sei que... Eu namoro, entendeu? Essa galera que namora comigo, depois que você é atingido por uma maluca, bem no meio da cara, é difícil você ficar meio atordoado e vai andando vagando. Mas antes disso, a pessoa... Entendeu? Eu vou indo aqui como um gremlin. Entendeu? Eu vou indo bem devagarzinho. E aí eu pego um pontinho. Porque você é uma mulher, por exemplo, eu adoraria te namorar. Ah, meu Deus! Eu adoraria te namorar, de verdade. Você é uma mulher interessantérrima, uma mulher incrível. Eu ia amar. Uma mulher muito, muito forte, muito dona de uma personalidade... E rosto, sacanagem. Aquela... Hã? E rosto, tô brincando. Mas, cara, eu ficaria muito feliz. E eu acho você linda. Não precisa, mas obrigada. Mas eu obrigada. Acho mesmo. Ai, aquela que faz a pior cara do mundo. Obrigada, fico sem graça, gente. Cara. Tô te cantando aqui, né? Vim no seu programa pra falar que queria te namorar. E eu vou pegar seu WhatsApp e a gente se encontra na sexta. Você já falou sacanagem em outras línguas? Não, né? É muito escroto, né? Quero o quê? Pega a tua pioca e me culo. Por favor, mano. E sexo com mulheres? Já fiz também. É maneiro. Já namorei uma mulher, né? Ah, é? Ó. Ai, que ciúmes, quem é? Depois eu te conto. Rafa não, né? Não, com Rafa não. Só pra checar. Não, infelizmente não. Só pra checar. Não, o Rafa é... Vale a pena. Hã? Vale. Rafa, eu sou muito fã dele. Eu vi que ele escreve umas poesias aí. Ele é um cara muito, Rafa muito, é muito iluminado. Fofo, cara. Ele acabou de aprender a escrever. Então ele faz a poesia, mas acabou de ser alfabetizado. E você já fez sexo, por exemplo? Você já... abriu, você recebeu a visita pela porta dos fundos? Já. Me ensinas? Ensinos, não sei se tem muito segredo, é só ter vontade. Não é, não. Não? Não, porque até te contei isso, eu já tentei, e aí falaram, ah, não tem aquele chuveirinho. Menina, peguei o chuveirinho, só que não me disseram, tipo assim, ah, uma semana antes, não sei quantas horas antes. Então eu pus, falei, ué, tá tudo bem. Menina, deu 20 minutos. Mas também tem que saber que pode acontecer. Não pode acontecer, mas o cara chorou um cano. Ali da marginal. Já que você vai sempre fazer núcleo protagonista e eu cômico e a gente só vai encontrar sempre em casamento ou enterro de alguém da novela, é o quadro Rúbrica ou Rubrica? Tá certinho o posicionamento? Bonitinho. Mas não é aqui não, você sabe, né? Ah. Triste com o choro preso.
Porque solto não olhar pra si mesma. O meu celular, ele é pré-pago e não tá fácil falar com você por créditos. E quando eu consigo falar com você, acaba minha bateria. Não tem outra opção. Gesticulando muito e sério. Eu moro num apartamento em frente ao seu. Rindo ironicamente. Para de me pressionar. O preço do chaveiro tá um absurdo. Romântico. Eu sinto que eu te quero. Ai, meu Deus. E agora? Eu tô com um pressentimento muito, muito ruim. Oi? Meu Deus! Sempre uma grávida pra atrapalhar os meus sonhos. Mas olha, vocês são bonitos, né? É. A olho nu. É. Combina, entendi. Bom, se você não se incomodar... Vem. Rafa, ninguém Vitti me convida pro cirumbão. Olha, que coisa gostosa. Vai, Rafa! Vai! Olha eles, olha eles! É, tem mais, olha. Maravilhosos, podem sentar! E hoje eu percebo o quanto a nossa relação está desgastada. Existem coisas básicas que qualquer pai e mãe precisam saber para conseguirem educar ou não uma criança. E vamos ver qual casal está mais preparado no quadro Fralda na Cara. Que entre os bebês, por favor. Entre agora os bebês. Oh, os maridos já fiquem com os bebês. Aquela que segura super bem, sim. Vocês vão ter 15 segundos. 3, 2, 1, vai! Não é assim não, Não é assim, eu sei como é. Calma, bota a marra na minha cintura aqui. Não, que amarra a tua cintura, amarra essa criança que ela não pode cair, pô. Calma aí. Segura, não, bebê. Segura, bebê. 7 segundos. Segura. Eita, pegou, hein. É o mais valeu. Opa, parece que temos aqui o vencedor. Caralho! Vamos pro casal de vencer a primeira! Obrigado, amor, pela ajuda. Quê? Fizeram uma rede foda. Diante da derrota, Tatá, pode tocar a primeira fralda cheia no Rafa. Rufar os tambores, por favor. Eu não vou fazer nada, é muito agressivo. Ok, obrigado. 1-0 pro casal aqui à esquerda. Agora vamos ao quiz. Agora só pergunta, vocês podem dispensar os bebês? Desculpa. Vamos dispensar os bebês? Vamos dispensar os bebês? Vamos. Tá pegado. Vamos dispensar os bebês? Eu não consigo abrir o olho. Peraí, enxuga aqui agora na sua... Consigo. Enxuga nesse pano que eu peguei lá fora. Peguei lá fora. Daqui... Limpa com sling. Desculpa ter sido tão babaca. Simpático. Não, eu tô acostumado com você, amor. Deixa eu mandar pra casa de uma criança. Raia, mandar pra casa de alguém que a gente tem condições de criar essa criança. Ok, agora vamos às perguntas. Por quanto tempo deve ser interrompida a vida sexual? Eu acho que é pra sempre. Eu acho que é no primeiro trimestre, não? Nenhum tempo. Primeiro trimestre, vocês? Só se tiver alguma complicação, senão... Assim, imediatamente depois que pare, quanto tempo? Ah, 40 dias. 40 dias. Diz vocês? 2 anos e meio, é por mim. Resposta certa do casal, mais uma tortada em Rafa Vitti, por favor. Quer dar? Ah, você deu as respostas pra eles, cara. Não, eles são sexualmente ativos. Vai, sabe. Maravilhoso. Maravilhoso. Um belo produto. Caraca, eu tava de folga hoje, cara. Eu tava em casa. Próxima questão. O bebê só eu deve... Eu tinha uma vida, Rafa. Eu tinha a vida. Você tá usando o programa pra jogar tudo na cara. Eu? Tá bom, vou começar a falar. Eu quero saber com quem você ficaria. Isso, cara. O bebê só deve mamar até que idade? Até no máximo? No máximo 2 anos. Não, eu acho que não tem idade. Não tem idade? Não, eu aumento o Rafa direto, às vezes quer chutar. É verdade. Os dois acertaram, então os dois levam. Aí, legal. Aê! Eu não tô mais feliz. Meu cabelo. O que fazer quando a criança está chorando? Uma pergunta subjetiva. Deixar com os vizinhos. Vizinhos, você? Colo. Colo?
Peito. Peito. Eu acho que os vizinhos são mais legais. Torta no Chay, por favor. Valendo. Vai, deixa a Laura. Tadinho do Chay, não precisava. Parabéns. Deixa a Laura e ela foi no olho. Com que idade nascem os dentes? É, a partir... 9 meses. 9 meses já foi um equívoco, já sei que... Dentezinho assim? Deixa a gente mostrar. 6 meses. A Tereza tem 2 já, mano. Ah, de... 1 ano e meio. Um ano e meio? Nossa, tá. Os dentes de leite nascem aos 9 anos e os definitivos aos 27. Não, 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 acho que é antes de 1 ano, antes de 1 ano. Torta no Rafa, que é isso? Ah, agora é essa. Dá você, Chay. Vai, amor, vai. Ah, não. Aê! Ah, não. Cara, você viajou muito agora, mano. Eu? Ah! Eu estou grávida, porra! Aê, maravilhoso. Vamos limpar aqui. Legal. Não, eu quero que o Brasil veja. Até que... Próxima. Até que idade é aceitável peidar e colocar a culpa no bebê? Ah, o Rafa faz até 23? Pô, eu vou continuar fazendo toda a vida. A gente tem 10 cachorros, tem que botar a culpa em alguém. A gente também. Peida legalizado, é isso? Peida legalizado. É, então ninguém... Que isso, Rafa? Esse foi Fralda na Cara, senhoras e senhores. De vomitar enquanto os outros vomitam? Acho que sim. Então, vai agora rapidinho, chega a hora do quadro Entrevista com o Especialista. Como vai? Vou bem, senhor. O senhor é? Eu sou Dito Gomes, eu sou especialista... Dito Gomes? Tito Gomes. Dito Gomes. Tito. É porque foi infantil, não? Pode ser, porque foi a minha irmã mais velha que... me botou esse nome. Que me sacaneou? Vamos usar a palavra sacaneou. A minha irmã leva o nome da minha avó materna. Aí é uma longa história que a gente toma um café. A gente toma aquele café tão bacana que eu tenho um trabalho pra fazer hoje. Aqui, doutor. O senhor é? Faço terapia de casais. A melhor dica para casamentos darem certo não seria não casar? De preferência. O senhor é casado? Na realidade, no papel, ainda sou com uma. Mas o senhor tá todo errado na lei e vai dar conselho pra quem, senhor? Eu sou terapeuta, não dou conselho. É isso mesmo? É golpezão? É. Tipo coach? A terapia de casal serve tanto pra unir como pra separar. Sim. Porque às vezes, pequenas crises... E o senhor já pegou um casal que chegou lá pra unir e falou, amor, separa essa porra? Ah, não falei, mas deixei implícito. Como? Você vai por aqui, você pega a marginal, vai toda a vida, vai pra puta que pariu. Tipo, você pode dizer a ela que foi um desprazer conhecê-la? Ah, como o senhor é cruel, como o senhor é cruel. Já tive vontade várias vezes de mas falar, rala. Mas o senhor não tem que falar, posso falar? Eu, como terapeuta, eu diria pro senhor, o senhor teve vontade, o senhor não falou. Por que guardar nesse seu coraçãozinho, e acho que até um pouco na barriga, essa mágoa imensa e não falar pro próximo, olha, foge de maneira doce, de maneira evangélica. Por exemplo, faça isso comigo. De maneira evangélica? Sai todo mundo! Com quanto tempo de relação os casais param de ter relações que envolvem penetrações dos órgãos? Eu conheço casais que estão casados, já fizeram bodas de ouro e continuam transando. Mas com pessoas diferentes. Não, não, com elas... Ah, entre eles? E se amam, são apaixonados. Entre eles? Sim. E são apaixonados um pelo outro. Tarcísio e Glória? Eu conheço mais de um que são casados mais há de um, anos. 200 milhões na Terra, tem 2 ou 3 que transam com vários parceiros. E eu perguntar assim, mas você, quando você se masturba, você pensa em outra pessoa? Não, eu penso não nela. Não fala masturba. A minha criança não está pode. Ouvindo tudo a partir do 5º mês. A minha criança ouve. Tá. Quando você se toca, você, por acaso, pensa na minha sua criança inteligente, senhora. Senhor. Seria errado da minha parte te considerar um juiz de DRs. Sempre recomendo DR só de... segunda, quarta e sexta. Terça e quinta, que faz o quê? Não, é porque de quinta em diante, a pessoa já está cansada do final de semana, e aí eu tô descansado. Eu sou tão confuso, oh Deus. Que terapeuta confuso, senhor. Mas, por exemplo, seu casamento vai bem? Já traiu? Tá feliz? Tem atração para outras pessoas? Eu não vou perguntar isso pra pessoa ali. É, mas assim, o que vocês fazem com a gente, você acha bacana? O senhor gosta? Tô lá e eu discutir uma relação, uma pessoa invasiva, perguntando coisas que eu não tô afim de falar. Não, mas foi você que me procurou. Eu não te procurei? Você me procurou. A minha produção fez essa despedida. Mas as pessoas não, vão lá... Pois é, a sua produção... Ah, não alguém... vou falar mal da Rede Globo, não. Família Marinha é gigantesca, olha... dona de metade das terras do Brasil. Assim como Luciano Huck e Manuela, caralho. Agora, quando o seu casamento está ruim, quem é que cuida? Ah, meu casamento tá sempre ruim.
Toda vez que vou ter uma discussão, a pessoa vira pra mim e fala assim, mas não venha dar mais de terapeuta pra cima de mim. Mas o senhor resolve terapia? Terapia e punheta. Ah, minha criança está ouvindo, ela está ouvindo! Agora, o senhor sabe tudo da vida de um casal. Qual a diferença entre o senhor e minha vizinha Soraya, que é uma intrometida? Eu sei detalhes íntimos, que a Soraya não sabe. O senhor conhece a Soraya? Ela nem existe, como mas é que você diz que ela é sua vizinha? Terapeuta que mente agora, você querida? Você disse que era sua vizinha. Você não sabe nem onde é que eu moro, você doutora. Você disse que era sua vizinha. Eu tô vossa Cariane. Agora, falando sério, o que mais atrapalha um casamento? Xvideos ou Tinder? E qual dos dois o senhor usa mais? O Xvideos todos assistem. Não existe marido que não assiste Xvideos. Como assim? Não existe. O marido que não existe não, porque não. É maior para 18. O senhor atende os pacientes separadamente ou isso é considerado traição? Isso é considerado traição. Não pode assim, dois procuram, aí você gosta mais de um, aí vai um outro lá. Aí você tem um caso com esse um e com essa uma outra que não coisa. Não me acha confusa não, sabe por quê? Eu tô achando o mesmo do senhor, já tem mais meia hora. Agora conta a verdade, senhor. Já tratou um casal e pensou, se separem, por favor, não aguento mais vocês? E eles ficaram juntos e o senhor falou... Caralho, que merda, fiz errado, mas dane-se, peguei meu cheque e fui pro meu Xvideos, que eu já sei que o senhor, eu sei quem é. É meu irmão gêmeo mau. O senhor é meio assustadorzinho. Nunca sou eu. O senhor é tão esquisitão, Deus. Terapeuta mesmo? Assinado no papel? Você conhece algum terapeuta que não seja esquisito? Não, senhor, de verdade, o senhor passou um pouquinho da barreira. Vamos supor. Não, eu conheço aqui piores. Aqui tá Felipe Dilon. Aqui tá Sérgio Malandro. O senhor tá assim, vem galera, tá lá em cima já. Arrebatado pelos céus. Brumar é o casal propaganda perfeito para a sua profissão. Brumar? Eu nem sei quem é. Ah, não sabe quem é Neymar e Bruna Marquezine? Os maiores artistas do Brasil. Agora, para fechar uma consulta contigo, tem que ter cartão fidelidade? Não entendi. O senhor trabalha com traição. Tem que ter cartão fidelidade. Eu não trabalho com traição, trabalho com casais. Traição, né, doutor? Não necessariamente. Se todos os casais entram nesses vídeos. Você considera isso traição? É, já falou uma senhora aqui. A corna falou aqui, né? Eu me comunico muito mal com meu parceiro. Pode ser meu problema de dicção? Sim. Ah, o senhor tá dicção foda, né? O senhor Batata tá com a dicção perfeita. Dois anos na boca. Olha, ah, senhor! Você é rápido demais! E o senhor fala com duas bigorras dentro da boca? Ah, a gente vai brigar aqui agora. Nós dois vamos separar. Que é isso, senhor? Ah, o senhor fala embolado e põe a culpa nos outros? Como explicar para meu parceiro que estou sempre certa? Você deixou bem claro isso. Tá aí várias vezes que você está sempre certa. Você tá espionando a minha vida, doutor? Eu e Rafa Witt lá na coisa, tá o senhor assim, só fazendo a egípcia, fazendo a Tiago York, que só me aparece nas gavetas? Ah, Fábio Júnior, um bom cantor ou seu melhor cliente? E se Gretchen e Fábio Júnior se casassem, teremos, enfim, a paz mundial? Comente. Sabe quem é Gretchen? Sei. Mas não sabe quem é Neymar. Não sei quem é Brumar. É negócio de chipo. O senhor nunca chupou ninguém? Ah, doutor... Baby do Brasil e Casa Grande, de certo. Eu sou muito mais o Pepeu do que Casa Grande. Separaram na Chita Tupida, o Pepeu Gomes e a e Baby do Brasil, senhor. Mas eles eram ótimos Brasil juntos. Brasil dera Vera Cruz, tava com o Pepeu Gomes, e agora me chega com essa. Você considera que fez um trabalho bem feito se um casal se une e coopera na invenção uma desculpa para faltar sua sessão? Algo que, com todo respeito, te conhecendo há pouco tempo, talvez eu fizesse? É importante ter a pia de casal. Eu tô casado no papel, mas eu não estou casado fisicamente. E a minha cama é de solteiro, que é pra ninguém ficar em casa mais. Senhor, posso falar? Você tem mais problema que qualquer um de nós. Não, numa boa. Te falo com amor. É por isso que eu faço terapia. Não, mas você faz terapia com você mesmo? Olá, olá, como você está? Caramba, você falou comigo? Eu estou bem, e você? Todo mundo chega na sua vida com uma placa escrito tudo. Algumas placas tá escrito roubada. Mas quanto paga pra ouvir esse conselho maneiro teu aqui? A gente paga pra ouvir, olha, eu tô uma placa na tua vida, lá, disse quem que coisa. As pessoas sabem. Quem não sabe? Existe novidade. Assim, não estamos só nós dois aqui, cara, caramba, caramba. Você, nos seus relacionamentos, sim, você sabia quem era exatamente e ficou porque quis. Ele te falou alguma coisa, né, aquele filho da puta. Doutor. Humano.
O mano quem? Mano Brau? Mano quem? Que ficou com você também porque quis, porque tá, na tua placa tá escrito tudo. Que placa, doutor? Isso é uma gestação de uma criança? Não tem... Você usa o humor como mecanismo de defesa o tempo todo. Não é humor. Peraí que pra não sair porrada aqui, que vai dar merda aqui. Que se eu tiver que interromper o que foi aqui pra dar... Senhor, calma. Não quero brigar com o senhor aqui. Quer sim. Que isso, doutor? Você veio preparada pra briga. Eu? Você. Filho único? Não. Segundo de quatro. Ah, segundo. Porque o primeiro é você super importante, o terceiro foi uma surpresa, o quarto é o caçula e o segundo é... Ninguém dá atenção pro segundo, não tem peito pro segundo. Mamou até quantos anos, senhor? Eu tô com leite, quer um gole? Totalmente negligenciado como segundo filho. Eita, uma lágrima super aqui, maneira, não alcanço pra dar barriga, que me... E graças a Deus vou usar essa desculpa pra não beijar o senhor. Ah, você agora vai fazer a louca e achar que o que vai fazer o louco não sou eu. Não se fala louca pra mulher, as mulheres não são loucas, as mulheres são o que elas são. E a sociedade, há muito tempo, taxam as mulheres de loucas, TPM, uma mulher que é mais efusiva tá de TPM. Uma mulher que é mais... Tá olhando pro meu dedo? Por quê, doutor? Eu não vou usar esse dedo em lugar nenhum, não se preocupe. Eu tô aqui com o meu dedo, cara, a minha higiene. Não achei bonita a sua unha. Achou? Achei. É de Larissa Manoela, esmalte. Quando de galera os terapeutas andam de van? Essa foi maravilhosa. Obrigada. Foi a sua? De quem mais que seria? Eu sei lá, tem uma produção Rodrigo inteira. Rodrigo Faro, que vai aqui, reforma a tua casa. Quando vai atender um casal jovem, você usa a linha Young? Jung? Eu uso terapia sistêmica. E quer dizer o quê? Um sistema... Sistêmica, ah, sistema. Não. Sistêmica de sistema? Menina, eu tô passada. Essa foi longe. A sua linha é lacraniana. Não, Lacan faz isso, que ele chama de tempo lógico. Mas não, eu sei como é que é Lacan. Você pega um trânsito do cacete, paga um vale, chega a falar, pode ir pra casa com 20 minutos. Você fala, vai tomar no seu cu. Eu fiquei horas no trânsito aqui do Rio de Janeiro pra conseguir essa vaga. Ah, se Freud aí. É um conselho muito ouvido no seu consultório? Sim. O senhor já tentou resolver uma disputa de casal com uma saudável pilha de colégio? Tipo, iaê! Ando tendo desejos pelo terapeuta de um casal de amigos e gostaria de trocar ele pelo terapeuta que cuida de mim e de meu marido. Troca de terapeutas. É considerado swing terapia? Comente. Sim. O senhor já fez? Swing terapia, não. Senhor, passa uma parada. Chega com 15 anos, a punheta para. O senhor tá não indo... Para, não, não para, não. Nunca? Não. Ai, nunca não. Vou chegar na sua casa de surpresa, senhor. Não deixa essa imagem da minha vida, senhor. E se eu e meu esposo estamos tendo problemas de comunicação? Há 3 anos venho tentando melhorar nossa relação, mas ele mal olha pra mim. Tecnicamente, Roniel não é meu esposo, por isso que mal olha pra mim, porque eu nunca me apresentei pra ele, mas na minha cabeça somos um casal com dificuldades no momento. O senhor trataria de nós ou estou sendo muito ansiosa e louca? Você está sendo muito ansiosa e louca. Que prazer, que veneno! Eu tava doido pra falar isso. Ai, nós vamos se divertirmos na boate. Você não veio aqui fazer um tratamento ao vivo? E nós estamos todos muito preocupados com você e eu vou lhe dar esse passe aqui. Isso é uma intervenção. É reiki. É reiki meu. Pode fechar. Você recomenda a masturbação no casamento? Sim. Se, mas não atrapalha a cerimônia? Marquei um X. Um X no seu coração, pra você nunca me esquecer. Meu marido tem questões com intimidade e sugeriu que tivéssemos banheiros separados. O problema foi piorando, ele passou a ter um quarto separado, casas separadas, famílias com lavrador separados. E hoje ele vive em outro estado. O senhor poderia, por favor, pra ele começar a responder minhas mensagens? Tenho sofrido. Sim. Ai, cara, eu fico semanas escrevendo, o senhor fala, não. Sim. Terça. Ah, mas nunca... Não, me entristece. Mas existe uma coisa que se chama perguntas abertas e perguntas fechadas, que nós, como terapeutas, nos treinamos. Você não pode me fazer uma pergunta que eu possa responder com sim ou não em uma palavra só. Então tá bom. Qual a melhor maneira do senhor não responder, mas sim ou não? Você me fazendo uma pergunta aberta como essa, foi ótima. Então, pronto. Você é inteligente pra caramba. Ai, beija de língua agora, gostosa. Não faça isso, pelo amor de Deus, cara. Eu vou me arrepender tanto. Ou não. Pelo amor de Deus, não. Eu peço a Deus, a misericórdia. Eu não quero, Deus. Eu não quero, cara. Nossa, porque depois que o padre Jorge, que eu passei 3 anos no quarto, pensando, ele tá vindo, ele chegou, porque eu não quero mais passar por isso. E usar foto de casal no perfil do Facebook é sinal de casamento, tá mesmo acabando?
pior do que isso é quando tem o nome dos dois juntos, né? Bi, branca, gêmea, já tipo, nada. Não, tipo, Brumar. Agora sabe quem é? E como encontrar a pessoa amada em 3 dias se ela não ama mais você? Muito obrigada, muito obrigada.